Funciona. Constrói. É pouco, né? Levantamento na direção da Mayra. Ju inverteu. Neneca. Naemi salvou com um pé incrível. Vai chegando para a passagem de manchete ali da Mayra. Ju. Neneca. No chão. Na força, na raça. Olha o que fez a Naemi. Não levou o ponto, mas tem que exaltar, né?